Em Florianópolis, as dívidas se acumulam em cima da mesa do secretário de governo. Para ter conhecimento e comprovar se de fato o serviço que está sendo cobrado foi prestado ou material entregue, a prefeitura vai cadastrar todos os credores. As empresas devem imprimir o formulário no site da prefeitura e levar ele preenchido nesta sexta-feira até a sede do Procidadão, na Tenente Silveira, no centro da capital, das 8 da manhã até o meio-dia. A partir do recadastramento realizado, nós individualmente, o comitê gestor vai criar uma comissão que analisará todos os processos e cada processo será, após uma minuciosa análise, liberado para pagamento se for identificado que o serviço foi realmente prestado. O valor da dívida da prefeitura está estimado hoje em quase 100 milhões de reais, herança da gestão passada. Os números oficiais devem ser apresentados na semana que vem, após uma análise dos credores cadastrados. Em São José, a situação se repete. Desde o início deste ano, diversas secretarias passaram a receber notas que não foram pagas pela gestão anterior, algumas datadas de 2011. Para controlar e analisar ordens de serviço e de pagamento, a Secretaria de Finanças também adotou o cadastramento de credores como uma maneira de comprovar o serviço e definir um cronograma de pagamento. Esse levantamento vem no sentido de nos amparar com dados mais concisos e mais consistentes para a tomada de decisões futuras. A nova administração recebeu a prefeitura com um déficit contábil acima de 20 milhões de reais, e ainda com situações pendentes, como pagamento da folha dos ACT e indenizações rescisórias. O cadastramento será realizado no dia 25 de janeiro, entre as 10 da manhã e meio-dia, no hall da prefeitura, na beira-mar de São José. A ficha cadastral está disponível no site da prefeitura.